trained myself for this Umber Mew. Mas antes de começar a partida aqui, rapaziada, já deixa seu like, se inscreve no canal. E vamos que vamos. Bora. É meio bom. O quê? É tudo bot, mano. Então tudo ganhei, boteco. Mano. Tô fazendo uma fita aqui. Tudo boteco. Não, ai. Ah, mano, dentro da casa, velho. Bem na hora que eu pulei, tomei, mano. Tem dois. Dois dentro da casa. Subiu, segundo andar. Ah, tomei uma feiçada. Na base de uma facada aqui. Vou aumentar o som aqui, cara, de vocês, rapaziada. Vou chupar, com o cara em cima. Não, vou ter que parar de bolar o bagulho. Droga, mano, esquece. Confia, hein, confia. Um x3, hein. Vai bonito, pô. Ó, tá ativando, hein, tá ativando, hein. Ó, vocês viram amanhã, né? Deu duas agachadinhas, um pulo. Mãe do GTA. Ih, mano. Confia, hein. Mas seu tiro, você que derruba o cara, velho. Nossa, ele cagou em mim, viado. Um tiro, mano. Um tiro nele e dois tiros no outro, mano. Derrubava os dois. Tá dando pra ouvir bem agora, mano? Tá, tá suave. Beleza. Agora tá de boa. Também, pô. Ping 20, agora se não tiver de boa, pode largar a mão. Aí vira. Mano, vocês estão jogando de emulador aí ou celular? Emulador. Rapaz. Eu tô apertando os botões aqui, mano. Demora, sei lá, milésimos de segundo, um pouco mais demorado, tá ligado? E como assim? Sei lá, mano. Aperta o botão, tipo, pra andar, tá ligado? Ele dá uma travada, velho. Qual que é a configuração do seu PC? É PC basicão, mano. Pode ser isso, mano. Derrubei um. Finaliza, consegui finalizar. Tá de cover, tá cover, tá cover. Do lado do caminhão. Ah. Derrubei de novo. Ah, eu derrubei uma e dei pro outro. Caralho. Finaliza, finaliza. Batatai, vai pegar a esquerda aí, ó. Pegar a esquerda. Tô ligado, ó. Tô ligado. Aí ele. Deu a volta. Ele tá de foice, mano. Cuidado. Uma bala. Só foge, só foge. Tomou uma. Deixa eu vir. Ai, mano, arma errada, viado. Não, vai não. Nossa, pega a 12 dele, pega a 12. Peguei tudo. 4, tá bom. Me dá essa 12 aí. Gravando. Dô. Pega aqui. Preciso de equipamento. Opa. Pegou? Peguei. Quer foice, mano? Eu não gosto de jogar de foice. Preciso de equipamento. Eu não dou muita bola com essas foices aí, não. Se quiser, ó, tá no chão aí. Peguei sem querer. Ah, passou ninguém direito. Ih, mano, passou um aqui no meu lado, velho. Teve um lá. Salvando o pé. Boa. Fiz o Tyler nesse dia. Aqui comigo, mano. Detei 3. Tá onde eu morri. Tá catando meu loot, tá pegando meu loot. Aí. Ai, tá aqui. Boa. Tá boa. Boa. Nossa, travou, que insano, mano.
pra mim não é possível. E faz meu pau de pula-pula e tenta até acabar o fogo. Fica com fúria. Nossa, o cara... Vamos que vamos, rapaziada. Deixa seu like, se inscreve no canal. Se tiver curtindo até aqui, hein? Se tiver assistindo até aqui, dá o seu comentário aí. Comenta aí. Tá travando. Tem que reiniciar emulador, viado. Qual que é o emulador aí, mano? Vem cá pra lá. Faz gelo pra trás, Daniel. Eu uso o Blue Stake, sim, meu Deus. Olha lá. Ah, tô. Vem aqui comigo, mano, na casa da frente. Ah, mano, toda hora mesmo, vai travar isso mesmo? Fugiu. Derrubei um. Comigo. Nossa, agora foi hack. Tem outro aqui, tem outro do lado. Ah, tá uma bala isso aqui, ó. Tá uma bala. Double kill. Ô, Patatá, pronto. Iniciada no PC aqui, mano. Demorou. Tá congelando a tela, mano. Do nada, dá uma congelada. A configuração aqui, mano, é um Ryzen 3, 3200G, tá ligado? E só. Uhum. E daí já volto, meu irmão. É, mano, não era pra travar não. Talvez, sei lá. Olha o cara, vindo um pro meio, um na direita. Direita já tá muito avançado. Calma. O jogo é nosso. Porra, rapaz. Ah lá, meu. Peguei um aí. Direita. Cuidado com a direita. Double kill. Onde que tá? Comigo aqui, deixa eu brincar com ele aqui. Ah, agora vocês podem vir. Ah, pô. Ele aqui é bom, tá na base. Lado esquerdo, tá relando. Não perde não, irmão. Vai ser o dedo mesmo, rapaz. Que foda, pô. Se gostou, já deixa seu like, rapaziada. Se inscreve no canal, tamo junto. Valeu, falou. Bão.